every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. Sejam bem-vindos ao segundo vídeo do canal. Hoje eu vou estar trazendo para vocês o bike shop da minha Gils FRX. Vamos começar pela parte da frente. Galera, o guidão é um Mônaco Elite. A mesa é uma GTS com os espaçadores, e aqui é da Neco. Aqui a manopla é uma das comunzinhas aí. Comprei uma assim, mas eu logo vou trocar por uma que trava, porque esse aqui é muito ruim. E aí eu vou trocar o guidão e vou trocar a mesa. Vou botar uma curtinha da Zoom, a mesa, vou trocar o guidão por um reto da KSW. E a manopla, a manete aqui é da Shimano M447, outra também. Suspensão é uma Launch, que logo eu vou trocar, porque ela tá bem velha já. Pneu é um Levorin, tanto o dianteiro quanto o traseiro. Aro VMAX. Cubo é um Surfing. Os discos são de 160 mm. A pinça aqui, normal, do 447. Quadro Gils FRX azul. Muito bonito, galera. Eu gosto dele muito. Entendeu? Logo vou tentar pegar uma Forfrix, que eu acho mais bonita ainda. Banco WG, azul e preto. Canote TSW, é do outro lado. Pneu Levorin, aro VMAX, tudo igual. Pé de vela, Neco. Pedal aqui normal. Ali também, igual. Pinça, igual. Disco, 160 mm. Cubo, Surfing também. Cassete da Shimano. Aqui, ó. WG. Macaquinho. Protetor de corrente. Tudo igual. Galera, então essa é a bike aí. Logo eu vou mudar umas peças nela. Bastante coisa para ela ficar mais top ainda. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, ativa o sininho, compartilha, se inscreva e até o próximo vlog, ou trilha, ou DH, ou tudo mais. Valeu, falou.